agora. Bom, eu decidi dar uma volta e eu vou mostrar um pouco pra vocês como que são as coisas aqui, tá? As ruas, os lugares. E uma coisa que eu queria muito mostrar pra vocês é o lugar onde eu vou estudar, tá? Então eu vou... É muito perto da minha casa. Tipo, minha casa é ali, o negócio é ali em cima. Então é muito perto mesmo. E até a praia. Então eu vou mostrar todo esse caminho que eu faço pra praia e vou mostrar lá também um pouco pra vocês. E é isso. Eu espero muito que vocês gostem. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar aquele like, vai ajudar bastante. De me seguir nas minhas redes sociais. E é isso, que eu vou estar sempre postando vídeos como este, né? Gente, tô chegando aqui na escola onde eu vou estudar, que é essa daqui, ó. Ela é muito grande mesmo. Parece até uma faculdade. E ela é muito legal as escolas aqui, porque a maioria delas tem curso, entendeu? Depois, quando eu começar a estudar, eu gravo um vídeo explicando tudo, como que é. Se der pra mostrar, né? Eu mostro um pouco da escola também, contando como foi meu primeiro dia de aula. Porque é realmente, tipo, muito diferente das escolas do Brasil. Ainda mais que os professores vão falar o português aqui. Então eu quero ver, né, se eu vou conseguir entender. Mas fé em Deus que eu vou conseguir. Aqui nessa rua também dá pra ir pra praia. Só que... eu prefiro ir por aqui mesmo, porque aí a gente já vai reto, entendeu? Ó. Na primeira vez que eu saí sozinha, aqui, né, que eu fui sair sozinha, fui dar uma volta, aí eu fui pra praia. Aí minha mãe ficou, tipo, perguntando se eu sabia voltar, essas coisas. Porque ela tava com medo. Gente, ela tava com medo de me perder, então parece que eu vou me perder. Bem provável, óbvio, porém... Já tô chegando na praia. É ali em cima, ó. Subi essa rua, ali em cima já é. Então, quando chegar lá, eu vou mostrar tudo pra vocês. Tá vendo? Aqui tem uma escada. Aí você desce e dá na praia. Encerrando o vídeo aqui, tá? Porque eu resolvi gravar só um pouquinho mais pra vocês conhecerem mais aqui o lugar que eu tô morando. E se vocês quiserem, depois eu gravo um vídeo mais detalhado, mostrando, tipo, específico, sabe? Lugares específicos pra vocês. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima.